Estreou! Ô, Thay. Oi. Tem uma missão pra tu. Aceitar meu jogo aqui que eu vou dar um cagão. Você ligou a stream e vai cagar? Ah, pode deixar na fila, né? O pessoal entrando aí. Isso é uma metáfora, ele tá cagando pros viewers. Do que eu trolo o time aqui? Não, cola não. Pode sair já, caralho. Deixa pro assunto. Cala a boca, moleque. Deixa pro assunto. Cala a boca, moleque. Você não vai assumir nada. Você nem streama. Só quem streama. Sai, moleque. Sai, só moleque. Quem streama pode assumir outra stream. Eu vou falar com a Jéssica então, peraí. Eu vou falar com a Jéssica então. Do que ele vai querer jogar? Do que ele vai querer jogar? O que você vai jogar? Deixa eu escolher o pick dele. Esse aqui. Não, esse aqui. Esse aqui. Esse aí falou que eu roubado. Voltei, molecada, aí, tudo certo? Salve, molecada! Ô, já tô no TS aqui, velho. Tá ligado. Opa. Nossa, a galera tá em peso lá, hein, velho. Os pequenininho, calecão. Crashmel, Tulione e Zebratox, velho. É full Challenger Series ali. Pera aí, velho. O Zeke pode pular daqui. É nível 3, mas ele pra pular. Tá de boa, tá de boa. Não, o mid já tá meio capotado aqui já. Ah, não, velho. Tem que pegar o gol e ficar aqui. Foi. Que isso? Os pequenininho. Caralho! Vai dar problema aqui ainda? Não. Posso dar, velho? Não, vai dar problema pra esse cara aqui, ó. Mata o Bab sem flash. Mata. Filha da puta. Invadiu? Vai morrer. Mata o vagabundo, mata o mata. Tá sem flash, né, Bab? Vai morrer. É, ladrão. Tá na vala, ladrão. Nossa, ele matou ainda. Caralho, tá tanque pra caralho esse. Se eu pegar esse bulegote. Flechei, não sei porquê. A gente mata aqui. Sertúlio, vou dar base, hein? Perdi duas vezes, mas foda-se. O GP tem flash, será? Não, não tem ainda não. Gastou. Não tem? Não tem. Então tá morto e não sabe, então. Aí tá na vala, então. Tá com o pé na cova. Tá na vala. Vou meter o louco nessa cena aqui, então, velho. Eita, pô, ela meteu em mim. Capa. A cena tá metendo louco aqui, ó. Eu acho que não. Tomou? Pega ela. Tá na vala. Na vala, é. Oh, queria miltar, né, safado? A gente luta aqui, velho. Ó, tô metendo louco aqui, Sai sem flash. Mete o louco. Vai, caralho, calecão, sem flash. Calecão, tá na vala, calecão. Ó, Túlio. Vai no trão. Tá na vala, porra. Opa. É, eu vou puxar mid. Foi pego na curva, Pego na curva. Desviei do Sam. Peguei. Ele vai tentar me matar, cuidado. Vai não. Ó, minha nave tá fechando. Se ele fechar, eu vou atrás. Eu não tenho. Não tem não? Então mata. Foi pego na curva, o calecão ali, viado. Calecão tomou capote. Na esquina mesmo. Que é isso? A gente ganha. Embaixo. Ó os barril. Presta atenção. Pega o osso pequeno. Os. Mata o Bab. Pega o Bab, toma. Toma ele. Vai gankar pra lá, irmão. Eu tô com ele aí. Eu tô sem ult. Você tem flash? Tem flash a Syndra. Eu peguei a Syndra. Meu Deus. Meu Deus, me protege. Vai, Zé, dá dano, caralho. Dá uma vaga. Vai, caralho. Meu Deus. Tô voltando. Mata o Túlio. Caralho, ele resetou. Assim, caralho! Nossa senhora, moleque. Cara, é uma porra, velho. Irela pulou umas 15 vezes ali, velho. Ó, vamos meter o louco aqui agora, velho. Vai entrando na jungle aí, sei lá, velho. Ó, no mid. Ó, presta atenção. Vou fechar eles. Tô prestando. Tô metendo louco. Ali está, gastou o que já? Tá sem combo. Ó o Kalec. Assina morta. Eu tô botando o Kalec, velho. Tá, tô indo, então, então. Ele tá aí. Kalec tá miado ali. Vou fechar, foda-se. Não morre, pelo amor de Deus. Vai, então. Vamos. Meu Deus, Irelia. Faz isso não, irmão. Bombaram. Meu Deus. Bombaram.
Que isso, Irelia? Meu Deus do céu, velho. Não, os caras tão doidão aqui, velho. O cara se matou aí, não é possível. Ó, vem vindo pra cá, vem meitando. Não, não, relaxa, ó. Nossa. Tô relaxado, velho. Quem tá relaxado é os caras comigo aqui, hein, velho. Nossa, eu tomei tudo aqui. Fudeu, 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 fudeu. Evacua, evacua, evacua. Evacua, evacua. Ó os caras bot aqui. Ó, cola, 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 cola. Fechou, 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 fechou. Cola, cola. Que fechada, sensacional. Fechada, sensacional. Vovô Copa alucinante. Ó o Babi, ó o Babi. Caralho. Ó o Babi, ó o Babi. O Babi flechou, Babi, velho. Babi. Caralho, tá duro essa porra. Não, não, bota o Babi, bota o Babi. Ó, ele bota um, ele bota um. Peguei, bota um. Cara, é ruim. Nossa, esse pulinho do... Empolgamos, pá. Ah, o cara deu rendição agora. Belo time. Vai, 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 vai. Meu Deus. Foda-se, Matela. Ah, velho. Tá sem flash, Kalec. Pega o Kalec, pega o Kalec, velho. O Kalec morreu já. Ó, oh, backline, backline, backline. Ali está. Babi, Babi, Babi. Nossa. Pega a funk, pega o Babi. Mata, mata. Na vala, babão. Mid, mid. Mano, só vai reto mid. Para o B, para o B, para o B. Ai, meu Deus. Não! É, fight assim é bom pra gente, tá, Lane? Ó, o Kalecão, vai dar flash ult na gente aqui, ó. Aí. Tá isso, ó. A CD tá muito low, velho. Vai bater na frente, não? Tô batendo aqui, velho. Tô no Babi. Eu tenho o team 2, eu tenho o team 2. Fecha eles, fecha eles, fecha eles. Pega o Babi, pega o Babi, Kalec. Meu Deus do céu. O cara é bom. A boneca. Mano, o cara tá tão rico que ele mudou a vez pra crítico, velho. Caralho! Ah, triple barril, velho. O cara vai ficar parando meu B aqui, velho. Desgraçado. Se ele botar um barril aqui, eu vou ficar médio. Não! Morri pro Red! Ah, velho, perdemos esse jogo. Morre! Perdemos o jogo. Ah. Fica pronto aqui, hein, guys. Ah, ó o Zeke ali. Bora invadir ele no Red, velho. Você que sabe, tu quer o jungle? Vou lá então. Vai lá então. Ah, tô chegando, Tim, vem. Não, tô aí não, é 1v1, você ganha? Tai? Tai morreu, galera, infelizmente. Não consegue me responder. Ah, velho, eu tava concentrado batendo o V1, velho. Tai não gosta de se comunicar, não. Eita, ah, beleza então, pô. Beleza. Desastre. Os caras não tem dano. Eu tenho. Galho, galho, galho. Eu mato, mato. Não é possível estar no mesmo jogo. Uhul! Não, você quer o outro. Você ganhou aquele? Deitado. Tem alguém aqui. Morri. Opa. Opa. Nossa, velho. Um segundo. Aí. Ai, aí, Kaquita. Ai, não, velho. Ó, mata, foda-se. TP do. Mata é tudo essa porra. Aí o Shenzão, chegou como? Cara, me. Aí você morreu. Pelo amor de Deus! Nossa, ele vai matar, você vai se curar. Eu tô indo aí, velho. Se enrolar. Eu vou comentar o. Ó, o lugar tá sem taunt já, tô correndo aí. Tô chegando. Bora aqui então. Calma. Qualquer coisa flash pra fora. Vai ali. Não, tá suave, irmão. Fudeu. Tá sem taunt, chega aí. Ó, o cara flashou aqui em mim. Sem flash. Eita, aí deu doideiro. Quem queria aquele dragão mesmo? Dragão de vento? Tá fuck, né, velho? Não, sim, o objetivo era fightar, longe de pegar o drag.
É isso. Nossa, velho. Caralho! Nossa, caralho! Que engage é esse, velho? Não, esse engage aí foi profissional, velho. Que é isso, velho? Que é isso? O cara é monstro de GP, velho. O cara é monstro, velho. Que rolou, velho? Não entendi, não. Foi ult do GP com barril e taunt. Os caras é monstro, velho. Os caras são monstros, velho. Molinho, molinho. É meme, velho. Tem gente que upa 3, tem gente que upa 5. Tem gente que upa 4 também. Ó, ó o counter. Caralho. Você tá, tipo, você vai tirar... Aí... Caralho, eu fui pego também, velho. Tô forte. Então, começa pra trás. Eu não sei porque eu achava que eu não tava no bagulho, tá ligado? Não entendi. Ele tá em 1. É, se você tá forte, se ele tá com muito gol, ele vai fechar a estática rápido. Acho que melhor que o trap já. Beitados, beitados. Caralho, tio, meteu louco aqui mesmo, ó. Lixo, que lixo. Meteu o louco aqui mesmo, ó. Pega o Kid Goten aqui, ó. Toma-lhe. Toma-lhe rola. Toma-lhe rola. Nossa! Explosão de dano, tô sem mana. Explosão te acabou. GG. E ganhamos todas. Ah não, perdemos a primeira.